E para você começar o antepasto, você primeiro refoga a cebola e o alho no azeite de oliva. E pode usar azeite, tipo, muito azeite, azeite pra caramba. O alho já refogaram no azeite de oliva. Aí agora você coloca o pimentão, porque tem que colocar o pimentão antes, segundo as pessoas que a gente assistiu fazendo. É claro. Eu vou deixar ele um pouquinho de lado e daí a gente vai fazer o hackepetter ou o hackapeta ou como você quiser chamar ele. Coxão mole ou patinho, e aí você tem que ir sentindo conforme a carne, tem que ir sentindo a quantidade de conhaque que você gosta, a quantidade de azeite que você gosta, a quantidade de molho inglês que você gosta, a quantidade de tempero. Então não tem uma quantidade certa de ingredientes, você vai misturando e vai sentindo. Está pronto, faça uma receita em casa, as duas, não vale fazer uma só, quer dizer, vale. Mas façam as duas, tirem foto, publiquem no Instagram, marquem por acaso e deixem nos comentários o que vocês querem que eu faça pra comer na Copa. Sim, pra você comer com os amigos. Deixa aí nos comentários que a gente vai tentar. Beleza? Até a próxima!